você que me assiste no nosso canal. Mais uma vez estou eu, pastor André Amorim, Projeto Missões Sem Fronteiras. Hoje mais um momento de reflexão, estou no sítio. E hoje a palavra é realmente extraordinária. A palavra hoje, ela é sensacional. Eu refletindo hoje sobre a vida, sobre as coisas, e Deus falou muito no meu coração sobre a passagem de Mateus capítulo 5. E aí vieram outras coisas, e chega um momento que a gente realmente reflete, o que adianta ter o mundo todo, né? Quando na realidade o mais importante é a presença do Senhor. A Bíblia fala de um homem que ele tinha muitas plantações, era um homem muito rico, e ele faz grandes galpões para guardar todo o seu mantimento, toda a sua provisão. E ele um dia, ele, por causa do orgulho, ele diz, não, a minha alma está farta, eu tenho muito, tenho em abundância. E aquela voz vem e diz, louco, se pedires a tua alma que tu tens preparado, para quem será? Se essa noite pedires a tua alma, o que tu tens preparado, para quem será? E tem tantas pessoas se preocupadas com o dia da manhã, preocupadas com o que vai vestir, o que vai comer, onde vai. E acabam não vivendo o melhor de Deus. Acabam não vivendo a vontade de Deus. Porque ficam muito preocupados. O dia da manhã pertence ao Senhor. Deus sempre tem a sua providência, o seu milagre para aqueles que acreditam nele. Israel, quando recebia o maná, às vezes queria guardar para outro dia. E Deus tinha dado a ordem, não guarda para outro dia, porque amanhã eu vou prover. E quando eles teimavam, guardavam, no outro dia estava podre. Isso é uma coisa para a gente refletir. Deus vai prover hoje, Deus vai prover amanhã, para aqueles que confiam no seu milagre, na sua providência, no seu agir. Deus tem cuidado de você, Deus tem cuidado de mim, Deus tem cuidado de nós. Então por que se preocupar? Fique tranquilo, descanse, vá, siga a sua vida, batalhe, lute, acredite. Mas amanhã, amanhã pertence ao Senhor. Ele vai fazer o que for melhor. Ele vai prover aquilo que a gente precisa. Ele vai fazer o que a gente precisa. A gente tão somente precisa descansar, confiar, entregar a nossa vida ao Senhor e deixar o Senhor trabalhar na nossa vida. Como Abraão, quando disse para o seu filho Isaac, Isaac vira para o pai e diz, pai, eu estou vendo lenha, eu estou vendo cutelo, eu estou vendo tudo, mas cadê o cordeiro para o holocausto? E Abraão disse para ele, Deus proverá, meu filho. Deus proverá. Hoje, a canção hoje, esse momento de reflexão, uma canção que faz muito tempo que eu não canto. É uma canção sobre Miguel e o rico. Miguel e o fazendeiro. De Miguel vivia pobre na casinha da porteira, fiel a Deus, companheiro de trabalho, seu testemunho era fiel verdadeiro. Seu patrão, fazendeiro muito rico, com seu cavalo encontrou-se com Miguel. Miguel lhe disse, meu patrão, tome cuidado, sonhei que esta noite morria o homem mais rico do vale. E o fazendeiro deu meia volta, chegou no casarão, ficou preocupado. Ele sabia quem era o Miguel, o crente fiel que conhecia Deus. Verdade.
chamou vários doutores. Ficou deitado pra ver o tempo passar. E o capataz tomou conta da fazenda. E o fazendeiro tentando ignorar. Amanheceu, nada tinha acontecido. E o fazendeiro com saúde apareceu. Mas a notícia foi chegando na varanda. O tumulto era tão grande, pois o Miguel faleceu. Melhor que tudo é ter nada e ter tudo. Você pode não ter nada, mas tem tudo com Jesus. E o fazendeiro pensou que era rico, mas havia um mais rico, pois estava com Jesus. O fazendeiro pensou que era rico, mas havia um mais rico, pois estava com Jesus. Verdade. Não deixe de se inscrever no nosso canal, ativar notificações, dar o seu like, compartilhar com o máximo de pessoas. Amém? Esse momento de reflexão. Miguel sabia o Deus a quem ele servia. Fiel é aquele que fez a promessa. Fiel é aquele que tem a providência. E o fazendeiro pensou que era rico, mas havia um mais rico, pois estava com Jesus. Sejamos um crente Miguel que vive na dependência de Deus e na direção de Deus. Que Deus te abençoe em Cristo Jesus. Deus abençoe sua casa, sua família. Um beijo no seu coração. Até o próximo momento de reflexão. Eu sou o pastor André Amorim e esse é o projeto Missões Sem Fronteiras.